Olá! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda para mais um vídeo da Multicap, ó. Vamos colocar a promoção no ar? Na Multicap é promoção todo dia. Todo dia tem uma oferta nova, diferente para você aqui na Multicap. Então, me acompanha. Vamos lá, vamos ver essa promoção. Essa promoção tá de arrasar, hein? De hoje, dia 15 do 3 até o dia 31 do 3, eu vou fazer uma promoção espetacular para que você, cliente Multicap, compre muito bem, compre barato e compre com qualidade aqui na Multicap, tá bom? Vamos lá? Eu já vou soltar logo, logo de cara já para você. Quais são os produtos que vão entrar na promoção e também qual o percentual que vai entrar? Uau, é de arrebentar! Então vamos lá, sem enrolação, mas vamos antes colocar um fundo musical, né? Uau! Tem que pôr um fundinho musical para alegrar essa segunda quinzena do mês de março. Uau, tá de arrebentar. Aqui na Multicap você já tem o melhor preço do Brasil, a melhor condição de pagamento do Brasil e ainda agora o melhor preço de promoção para você. É verdade. Então vamos lá? Vamos lá? Com esse fundinho musical, hein? É lógico que a gente vai ter que falar da promoção. Vamos lá. Eu vou fazer uma promoção de arrebentado dia 15 do 3 até o dia 31 do 3. Vamos lá, tá preparado? A loja inteira em promoção para você! É isso aí, de A a Z na Multicap, promoção para você. Começa hoje, dia 15, vai até o dia 31. Agora vamos lá, hein? Percentual a ser aplicado. Uau, suspense, ó. 5% de desconto. É a loja inteira, hein? Com 5% de desconto para você aproveitar. E não para por aí, não para por aí não. Aqui na Multicap tem um cupomzinho de desconto tradicional. Uau, é verdade. Se você colocar aqui embaixo, ó, esse cupom de desconto aqui, ó, primeira compra, você vai ter mais 10% de desconto. Uau, é verdade. Se você colocar esse cupom aqui, ó, primeira compra, na sua compra você vai ter mais 10% de desconto. Vai aparecer lá. Cupom de desconto, primeira compra, 10% de desconto. Exatamente. Agora, tem mais, tem mais, tem mais. Se você optar por boleto bancário ou depósito em conta, você vai ter mais 5% de desconto. É de arrebentar. Somando tudo, 5% de desconto. Promoção toda a loja para você do dia 15 até o dia 31. Com mais 5%, se você optar por boleto bancário ou depósito em conta. E se você aplicar, ó, colocar o cupom de desconto, mais 10% de desconto. É de arrebentar. É para você comprar, comprar, comprar muito aqui na Multicap, tá bom? Lembrando que essa promoção é do dia 15 de março, que é hoje, vai até o dia 31 de março, então corre, aproveita, venha comprar muito aqui na Multicap, tá bom? Não se esqueça, vem pra Multicap, vem pra melhor, vem, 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 vem. No dia 1º a gente lança mais uma promoção, porque aqui na Multicap tem promoção todo dia. Vamos lá, venha comprar com a Multicap, vem pra Multicap. Tchau!